Olá, meus curiosos de plantão, meu nome é Laine Silva. Aliás, Laine não, Irlaine. Mas como eu gosto de ser chique, eu prefiro que me chame de Laine, com um Y e dois N's, tá? Bom, como eu fiz meu canal há pouco tempo, eu só tenho um videozinho super caseiro. Eu dei uma agilizada em meu pequeno estúdio aqui em casa mesmo para fazer esse vídeo. Para os vídeos que irei postar aqui no meu canal será sobre notícias, isso mesmo, notícias dos galãs, da Record, da Globo, Hollywood, enfim, todos os gatos da atualidade e as mocreias famosas. Uau. Deixe seu like aqui embaixo, se inscreva no canal, divulgue para seus amigos e agora roda a vinheta. Então, meus curiosos, sabem aquele gato chamado Cauã Raymond? Isso mesmo, bem esse daqui? Pois bem, segundo o site Pelply, é assim que se chama? Pelply? Pilply? Enfim, segundo o site, Cauã Raymond está na Argentina, em Buenos Aires, divulgando a novela Regra do Jogo. Mas infelizmente para nós mulheres, ele não está sozinho. Ele está acompanhado da sua queridinha Mariana Goldfarb, que é a sua namorada, esposa, mulher, sei lá. E também com a sua filha Sofia, de apenas 4 anos. Eles aproveitaram ontem, no domingo, dia 25, para curtir os dias de folga na belíssima Buenos Aires. Ah, como eu queria ir para Buenos Aires! Cauã explicou em recente entrevista que evita expor a sua filha em grande público. Não faço capa de revista com a minha filha, não faço propaganda, não levo em eventos públicos, não posto foto no Instagram. Por mais que me dê vontade, porque eu também quero exibir minha cria, mas eu tenho muito orgulho, mas eu não faço. Palavras dele. Mas eu tenho uma foto da filha dele. Vocês querem conhecer Sofia? Sei. Vai me dizer que você não prestou atenção em Sofia com aquele tanquinho ali do lado. Partiu, Anitta! Cantora cancelou 3 shows neste final de semana. O que será que ela tem? Cantora cancelou 3 shows neste final de semana por orientação médica. Se quiser jogar, vem, mas tem que arriscar, vem, vai ser sim ou não, oh não, oh não, não. Se quiser jogar, vem, mas tem que arriscar, vem, vai ser sim ou não, oh não, oh não, não. Meu Deus, mas o que será que ela tem? Calma, calma, fãs de plantão, não é nada grave. A única coisa grave, além disso, é que ela vai deixar de ganhar algumas cifras em sua conta por cancelar shows. O probleminha que ela tem é apenas um cisto na garganta. E isso, obviamente, faz com que ela não consiga cantar. Aliás, ela nem sequer está falando. Mas como assim? A médica dela pediu que ela não falasse por 7 dias. Ou seja, ela está se comunicando com parentes, amigos, ficantes, namorado e blá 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 blá. A artista tem passado uns dias em casa e com isso
ajudar a sua mãe a embalar saquinhos de doce. Ué, parou de cantar e vai vender doces no sinal? Não! Imagina aí essa cena dela. Doce, olha o doce, olha o doce, olha o doce. Só que não. Olha o doce, olha o doce. Ela irá embalar saquinhos de doces, meus curiosos, porque ela distribuiu no dia 27, no dia de São Cosme e Damião. Tá aí. Bom, gente, esse é só para iniciar o canal mesmo. Espero que tenha matado a sua curiosidade e te espero para o próximo vídeo.